Estamos de volta com Cidadania, o legado de Nelson Mandela e a sua influência para os movimentos negros no Brasil. Neste segundo bloco, eu estou recebendo o Nuno Coelho, ele que é coordenador nacional dos agentes de pastoral negros do Brasil e também um dos organizadores do seminário que ocorre hoje em São Leopoldo. E a nossa convidada também, a socióloga e uma das debatedoras do seminário, a Reginete Bispo. Muito bem-vindo aqui neste segundo bloco, Nuno. Eu gostaria de começar com o senhor comentando um pouco sobre a influência de Nelson Mandela justamente nos movimentos sociais e nas lutas políticas que vem se desenvolvendo ao longo dos anos, tanto no Brasil quanto no mundo. Primeiramente, um prazer estar aqui na TVE, no Rio Grande do Sul, acolhendo e recebendo todo o carinho desse estado, né, que mais uma vez eu tenho a alegria de visitar. E visitar num momento muito especial da nossa história. Os APNs deste ano estamos completando, celebrando 30 anos de existência. E dentro destes 30 anos, este seminário, trazendo essa temática sobre Nelson Mandela, é um momento importante não só para a história da entidade, mas para a reflexão do próprio mundo, né? O significado de Mandela para a transformação da sociedade. Podemos ver isso nos momentos da homenagem do sepultamento de Mandela, o quanto ele arregimentou ali lideranças da sociedade, mas também intelectuais e personalidades do mundo político. Isso é resultado do que Mandela influenciou na cultura do mundo, sobretudo no aspecto político deste mundo que nós estamos vivendo hoje. Mandela teve um impacto muito grande na sociedade, sobretudo do ponto de vista do despertar do preconceito. O que é o preconceito? O que é o racismo? O que significa uma personalidade do porte do Nelson Mandela vir a ser um dia o presidente da República de um país que, embora seja negro, seja um dos países mais negros do continente africano, Mandela teve que lutar diretamente contra o preconceito racial, contra o racismo presente na sociedade sul-africana, que vem de uma cultura europeia, vem de uma cultura inglesa e sobretudo, de uma cultura branca. Né? Colonialista, né? Colonialista, sobretudo. Então, o impacto cultural e simbólico que teve a essência de Mandela vindo pelas veias da política, assumir a presidência daquele país, mostrou ao mundo que algo de errado estava acontecendo. Por que que num país de maioria negra, num continente africano, pela primeira vez na história, tantos séculos depois, pela primeira vez tem um presidente negro? E um presidente que veio conquistar o ambiente político justamente por essa veia do combate ao racismo, né, dissipar a escravidão que ainda assolava muitos países no mundo afora. Né, e o legado dele para a sociedade, e sobretudo para a sociedade brasileira, o impacto disso aqui no Brasil foi muito grande. Aqui no Brasil nós não tivemos o regime de apartheid, mas tivemos a escravidão, que também subjugou o povo negro durante muito tempo, né? E como é que vocês veem a muito realidade tempo brasileira? Ainda hoje. Muito tempo e ainda hoje, né? E não tivemos, talvez não da forma como teve na África do Sul, um apartheid oficial, né? Enfim, mas aqui a gente tem esse apartheid racial, né? Aí as estatísticas que você mesma levantava no início, né? São os menores salários, são os negros que estão nos guetos, que estão nas periferias, e a juventude negra que é massacrada pelo Estado, pelo crime, enfim, são as mulheres negras hoje que são as que recebem os menores salários, que têm maior dificuldade para ingressar no mercado de trabalho, né? Os espaços de poder ainda, né? É uma maioria absoluta branca, né? Tu entrar no Congresso Nacional, tu entrar numa Câmara de Vereadores, né? Tu olhar o perfil de ministros, secretários, enfim, é uma maioria branca que manda. E isso é uma forma de segregação, né?
E por isso que Mandela nos inspira, nos inspirou e nos inspira muito, né? Que renova, é um processo de renovação. Hoje, eu acho que no Brasil, a influência do Nelson Mandela, né, está muito expressa no seminário que se inicia hoje, num setor do movimento social negro bastante importante das APNs. Né? Também ele está expresso, acho que tem, nesses últimos anos, o movimento social negro ele se renova. É, ele se renova, ele traz outras matizes, outras correntes de luta. Né? Então, nós temos um movimento de juventude negra da periferia, né? que se estrutura de uma forma muito diferente que o movimento negro se estruturou na década de 90, por exemplo, mas vem com uma força contestando a violência, sobretudo a violência policial e o processo de genocídio que essa juventude passa. Né? As mulheres negras hoje no Brasil estão se mobilizando, né? Organizando uma grande marcha de mulheres negras em 2015 em Brasília. Era justamente sobre isso que eu queria lhe questionar, Reginete. O povo de terreiro, que é um segmento forte, que são os seguidores das religiões de matriz africana, hoje não tem uma capital no país que não tenha marchas, que não tenha mobilização contra a intolerância religiosa. Aqui no Rio Grande do Sul, agora, de 20 a 23 de março, a gente vai estar realizando a primeira conferência estadual do povo de terreiro, ou seja, então tem o movimento quilombola, né, a luta quilombola, eu acho que é um dos segmentos onde as forças contrárias, racistas, segregacionistas, né? Mas têm investido contra esse segmento, porque é um segmento que luta por redistribuição de bens, né? Meios de produção, luta pela terra, né? Então, é um segmento que é duramente atacado, tanto no Congresso, por políticos, quanto para a sociedade, quanto pelo agronegócio, pelo latifúndio. Né? Então, tem um movimento em ebulição muito forte, né? E essas figuras, Nelson Mandela, Martin Luther King, Malcolm X, Lélia Gonzalez, que foram grandes lideranças negras, eles são sempre fonte mesmo de inspiração. Mesmo aqui no Brasil, né? Abdias Nascimento. Mais contemporâneos. Que é mais contemporâneo, mas que são pessoas assim que foram, na inspiração do Bojo, de Mandela, de Martin Luther King, foram se tornando grandes lideranças. Grandes personalidades, não só brasileiras, mundiais até, e que foram inspirando essa juventude que vai chegando agora e que vai se apropriando, como o professor Reginete diz, vão se apropriando da história para ir construindo o presente e mostrando cada vez mais ao mundo que, embora a nossa luta seja árdua, seja uma luta persistente, uma luta que não se esgota a ascensão aí de termos hoje um Ministério de Igualdade Racial no país, ela não se esgota tendo no Senado da República um único senador negro, gaúcho, por sinal, isso não se esgota, pelo contrário, isso nos faz refletir que, a exemplo de todas essas grandes lideranças, essas grandes personalidades que nós temos, a luta de Mandela ainda é uma luta atual, ela é uma luta presente, e que ela não se perde e não se ganha com o legado dele. Ela não se perde, quando digo não se perde, não se perde com a morte de Mandela, com o desaparecimento dela. Eu queria perguntar, dentro da população negra, ainda existe uma discriminação de gênero? As mulheres ainda sofrem preconceito, tanto no mercado de trabalho, recebem menos salários? Como é que vocês observam isso? As mulheres negras, elas trabalham, né? Com o tripé, né? Elas enfrentam cotidianamente o tripé da pobreza, do racismo e do machismo. Né? Enfim, então, não é por acaso que pegar a pirâmide social, né? São as mulheres negras que estão na base da pirâmide. Né? Enfim, se o homem negro é discriminado, ele tem um salário inferior ao homem, ao homem branco, né? As mulheres negras têm muito mais, né? Elas têm um salário inferior ao homem branco, inferior à mulher branca, inferior ao homem negro. Né? Então, o machismo ele se sobrepõe, né, a essas variáveis, né? Racismo e pobreza. Né? Tanto que no Brasil as políticas públicas, né,
nem sempre elas se efetivam, mas intencionalmente hoje tem um recorte, né? Quando tu vai pegar a política habitacional, a prioridade são as mulheres negras, porque são as mulheres negras que são a maioria das chefes de família, né? 70% das mulheres que são chefes de família são mulheres negras e que recebem os menores salários, né? Então, sem dúvida, a mulher negra está à margem de tudo e representa hoje a base da pirâmide. Por isso que também que existe um movimento forte, organizado, de mulheres negras, porque tem uma diferença muito grande entre o machismo e a discriminação que a mulher branca sofre e a mulher negra sofre, porque a mulher negra ela tem que trabalhar com essas três variáveis da discriminação, machismo, racismo e pobreza. Né? E isso reflete diretamente nas famílias, reflete diretamente na nossa juventude, nas nossas crianças. Ou seja, se tu tem uma família desestruturada, com a mãe marginalizada, né? com o pai normalmente ausente, né? Como é que tu estrutura essa família? E sem dizer que por um longo período da história, a mulher negra também foi muito visada como objeto, né? Ela era o grande objeto de despertar interesses sexuais, sensuais, né? Lá eu sou de São Paulo. São Paulo a gente era muito claro e evidente quando você falava do samba que os homens iam para ver as mulatas do Sargentelho, né? Aquilo era o grande chamariz das rodas de samba, eram as mulatas do Sargentelho. Então ficava muito. E que em grande medida ainda tenta reproduzir ainda tenta, né? Ainda pega hoje. A globeleza hoje está cada vez mais sexualizada, né? Enfim, não destituído da E a grande marca é sempre a mulher negra, né? Você nunca vê ali na globeleza, porque fica estereotipada essa coisa muito da sexualidade da mulher negra. E que, de certa forma, é usada de forma muito prejudicial, às vezes. Porque a mulher negra ela não é só ela não é só um ambiente simbólico do sexo. Né? Ela é uma mulher guerreira. Da resistência, da família brasileira. Ela é resistente da família brasileira. Então, acho que a história e o legado do movimento negro no Brasil deve muito às mulheres negras, né? como não só como mulheres de luta, mas como mulheres que vão construindo o movimento social, na base do movimento social, são as mulheres negras hoje. E nesse sentido, o trabalho da pastoral vem trabalhando também a questão das mulheres. Ao longo desses 30 anos, aqui no Rio Grande do Sul, falar de APNs e não citar Vera Triunfo é quase que um pecado, né? Essa mulher que não só ajudou a construir os APNs, mas ela ajudou a despertar nas mulheres da periferia esse empoderamento político, social, ideológico, da força que a mulher tem, da capacidade que a mulher tem, não só de ser gestora, só gerir, né? Não só, mas também de construir a base dessa sociedade que está em transformação constantemente. E adotou a educação como base, né? Como um processo importante de mudança. Acho que é importante, todos Mariana. Todos esses temas vão estar em debate, inclusive, no seminário que eu falei hoje. Claro. Acho que um legado importante que se constituiu com Mandela, né? E acho que a gente não poderia deixar de citar aqui, foi a conferência de Durban, né? Na África do Sul, que produziu uma série de recomendações, né, para os estados, né, que aderiram, e o Brasil aderiu, né, à Convenção de Durban, né, e ali ela explicita, ela orienta com uma série de medidas e políticas para diminuir ou para enfrentar as discriminações e o racismo no mundo, né? E tem um capítulo que trata só da questão de gênero, né? Da questão da mulher, tem um capítulo que trata da questão das terras, tem um capítulo importantíssimo que trata da questão da segurança pública, né? O papel da segurança pública, que é essa questão da criminalização, da perseguição Gente, e da eu violência. Eu teria muitos outros temas que eu gostaria de abordar com vocês. Vocês vão ser sempre bem-vindos aqui ao programa. Em uma outra oportunidade, a gente pode conversar mais. Infelizmente, por hora, o tempo encerrou. Muito obrigada pela presença de vocês aqui hoje. O Cidadania de hoje vai ficando por aqui. Tenham todos uma boa noite e um bom final de semana.